O bonito da vida é você fazer o seu sem falar de ninguém. E se você começar a falar, você tá cometendo um erro também, viu? Chama na pressão e se embora. Complace amarte, disfruto acariciarte Daqui uns 4 a 5 anos eu quero estar em cima de uma dessa aí, hein? Com fé em Deus. Deus abençoar, vou conseguir. Chama na pressão. Só pedir força, direção a Deus, continuar na fé, fazendo certo, todo mundo consegue. Todo mundo consegue. Prova viva sou eu. Batalhei, fui pedindo, joelho no chão sempre, Deus na frente sempre. E aos poucos eu tô vendo aí o resultado. E sempre querendo o meu. Nada de ninguém. Copiou? Tamo junto.